Eu olhei pra trás pro Timmer. Foda-se, já tá em plus, vá, foda-se. Recebi 10 mil to good behavior. Eu não recebi essa mais do good behavior. Acho que é de matar outras pessoas, tipo, não mãe. É, tipo, não serão de quê? Sim, mãe. Eu não sei o que eu fazer. Tu matas as pessoas. É, mas não sei. Foda-se. Oh, tu perdeste uma Kung Fu Battle, o que faz assim? Olha. Acho que eu fudi. Chegou primeiro. Acho que não. Acho que não. Ah, meu Deus. Ok, acho que é o primeiro. Não faz nada, cara. Atropela, faz batota, caralho, faz batota. Oh, foda-se, sereno. Caralho. Oh, sai desse caralho. Olha, tem outro. Ah, não, é outro. Oh, espera. Está na rápida aqui. Isso anda bem. Não tenho certeza. Bora. Levanta para os senhores passageiros. Estão onde. Olá! Anda bem. Já estou pronto para sair desse caralho. Estão a gostar da viagem e espero que sim. Ponha os seus pontos e desliga os telefones, tá ligado? Bip. Senhores passageiros, nós estamos quase a aterrar na. Ponta Umbria. Como é que isto se chama? Ponta Umbria. Vamos facto destruir hotéis e parar. Oh shit! Ai, querem ver os grupos? Ah, pô, meu Deus, você está fluido, cara, vai dar merda. Oi! O que é que tu te mostras, sacana? O que é que tu te mostras? Oh, pois isto, sacana? Ai, vai dar merda! Foda-se, já foi 3, já foi menos. Já deu na rodada. Vamos já, tá bom. Foda-se. Então não era para destruir o teste, destruí uma pomba. Ora, foda-se. Agora eu sou um garrafo em tudo louco, e para o sol. Olha, Francisco, anda aqui. Já foi. Trava o carro de uma velha outra. Esta merda. Olha-me para isto. What the fuck? Ei, é para a boda fixe. Faz lembrar aqueles tipo séries, tipo que o pessoal bate com o avião, por exemplo, tipo, no. Naquelas ilhas abandonadas. Ah, pá, o que é? Não li, vou fazer um monte. Eu queria mudar a minha roupa. Minha roupa é de verde. A tua roupa faz-me lembrar o em verde. Eu tenho um colar só. Nós também temos, hein? Só que foi. Yeah. Nós temos gente, dá pra quase. É boi miau. É boi miau. Imagine. Olha uma coisa disso. Sucesso, é boi miau. E apareceu-me uma missão, gato mia 3. No GTA? Yeah. What the fuck? Entra. Olha, não é igual! What the fuck? Esta merda! Wow. Eu morri! Ah! Foi, caralho! Foda-se! Foi, caralho! Tinha um atrás! Olha, foda-se! Oh, foda-se! Fucking troll! Mas eu já vi, eu já tinha um jogo.